E aí, gente? Aqui é o Matizano e sejam bem-vindos a mais um episódio de Papas Xiria. Bem, hoje vamos ter mais uns 2 dias aqui. A música aqui está desativada para poder vermos melhor o meu áudio aqui. Bem, vamos ver aqui. Que é Kitchen, que só serviu uma vez. Bem, certo disso, vamos continuar aqui. Zoe, que é o novo cliente, e Rosemary, o novo cliente. Mas antes de iniciarmos essa aventura desse episódio aqui, vamos ver os clientes. Temos aqui alguns clientes aqui. A Turu, que já esteve uma vez. A primeira visita foi no dia 46. Apenas uma estrela aqui. Bem, vamos ver aqui. Já também temos o Flip Deck número 55. No também, que é do negócio. Bem, vamos ver aqui. Ainda tem um monte de personagens aqui. Já também ainda tem 2 packs inteiros de personagens que está desbloqueado aqui. Já também tem outros personagens aqui, outros clientes que também não estejam com as estrelas aqui. Já esses personagens que não tem nenhuma estrela e outros que tem as estrelas de bronze aqui, outras com as estrelas de prata. Certo disso, que só teve alguns erros que eu fiz. Já também a Amber, que tem estrela de ouro. Bem, certo disso, já temos uns personagens aqui. Temos uns clientes fechados aqui. Também nós servimos o prato dele só 7 vezes, outros 6. Bem, certamente que esses personagens que nós preparamos aqui, os clientes que já estiveram aqui nesse restaurante, e outros que receberam estrelas e outros não, por causa das falhas que eu cometi. Bem, certo disso, ainda tem poucos clientes que não estão com satisfeito de bronze, outros que estão de prata e alguns de ouro. Já também, quanto maior a intensidade, maior o pedido será mais rápido. Também temos os badges que temos aqui. Já não vamos ter as badges. Certo disso, já badges que nós desbloqueamos 62 de 140. Bem, certo disso, vamos começar aqui. Já também os personagens que estiveram aqui nesse restaurante aqui. Já os clientes. Dessa vez nada de falhas nesses 2 dias. Senão eu perco mais uma estrela dos nossos clientes. Sendo disso, nada de pedir estrelas dos nossos clientes.
também mais um pedido aqui. Vamos atender, preparar outro sanduíche. Gente, essa não é a Meg que está prestes a ser a cliente de hoje. Vamos preparar o kit de chicken para comer. Opa, preciso ver o negócio aqui do sanduíche. Já virei. Puxa, já tem mais um cliente. Certo disso. Bacon. E pra fechar com o molho barbecue. Fechando assim o pão. Certo, né? Mais um cliente. Já preparou aqui o sanduíche. Só faltava fazer as fritas para terminar com o pedido. Mais um cliente. É o Pete Eatwell. Mais um cliente que vamos fazer o sanduíche. Opa, preciso virar o negócio do sanduíche, senão esquenta demais. Bem, agora o que falta é só preparar as fritas. Fritas do pedido 1, pedido 1. Esse negócio é também do pedido 1. Bem, vamos organizar isso, coordenar, para que não seja confusão, né? Tem a Turu que teve já uma vez, que vai estar na segunda vez. Turu, bem fácil, né? Tem, ela pediu um sanduíche já leve assim, também é difícil. Essa mulher. Estamos preparando aqui. Opa. Bem, já preparou as fritas. E vamos preparar o suporte das fritas do pedido direito. Opa, já precisa. Já está no ponto. E mais um cliente, que é o cliente 5. Certo, né? Vamos preparar o sanduíche. Já são 5 clientes esperando. Haja cliente. Quem pediu esse molho aqui, molho do café da manhã. Novo. Para fechar no pão. Também pediu o regular. Certo, né? O que falta para terminar esse novo slate, hein? A salsinha. Bem, o pedido 1 que nós pedimos. Bom, o bolo de espera está 81%. Certo, né? O que pediu? Foi a Nutzen Kitchen. Que é esse sanduíche aqui do pedido 2. Bem, é o pedido 4 pediu. Bem,
chegou, espero que goste desse que falei. Também ganho 2,5 vezes a gorjeta. Vamos para o próximo cliente, o cliente 6, pediu Kitchen Chicken. E vamos preparar aqui de novo. Também são de blendings que nós preparamos. Peguei nível Moro Barbecue, depois aqui Milas Frank. E depois vem esses roteiros aqui, um bacon, e pra fechar com molho barbecue, pra preparar o pedido 6. E mais um cliente já aí. Bem, mas antes vamos preparar o pedido 3. Pedido 3, pediu essa comida aqui. Tem zero perigoso, né? O pedido 3. Acho disso. Bem próximo, também pediu já regular o pedido 4. Próximo cliente é o Hulk, que pediu o mais assado sanduíche. Vamos fazer aqui. Pediu esse tipo de pão, é um pão grosso. Esse tipo de queijo que parece gorgonzola, mas não. Opa, já preparou aqui o sanduíche, já assou. E prontinho para preparar. As dicas estão preparadas. Vamos preparar o pedido 4, que é esse sanduíche aqui. Próximo, que pediu o pedido 3, então aqui. Vamos ver o molho rush, bem com fogo, para fechar o prato. Vamos ver se ela gostou, Arturo. É, gostou, né? O bom dispensa 59%, mas gostou. Próximo é o pedido 5. Já também vamos fazer logo logo. E sei que já tinha assado. Certo, né? Vamos fazer o pedido do cliente fechado aqui. Já é o cliente número 8. Opa! Bem, certo disso, vamos finalizar o pedido 5, também pediu a pizza. Bem, próximo é o pedido 7, também vamos. We'll be right back.
aqui. Enquanto a gente finaliza o vídeo aqui. É, tá certo, né? Então vamos finalizar. É, gostou, né? Como a gente espera, gostou. Próximo é o pedido 6, que pediu o Bug Chicken. Opa, já tem o sanduíche do pedido 1. Bem cortadinho, certinho. E vamos preparar o molho barbecue. Quer ver? Com a colher para finalizar esse pedido. Gostou? E mais duas, 2,5 meses da loja. Vamos finalizar o vídeo do 7. E gostou? Se tornou cliente de Blon. Para fechar o dia com esse sanduíche perfeito. Bem, terminou o dia aqui, vamos ver aqui como nós saímos bem. A qualidade do serviço foi 92%. Certamente ganhei já 77,67 das gorjetas. E agora vamos para o game show. Quase. Falta uma para terminar. Uma. De novo. Mas ganhei já 1,40 de na projeto. Certamente já vamos por aqui. Certamente mais um dia concluído sem falhas. Ainda temos 1.385 reais e 11 centavos já total aqui do meu dinheiro que eu arrecadei com restaurante. Bem, vamos para o segundo dia aqui. Dia 48. Bem, estamos no dia 48 aqui. Vamos já pedir. Atendeu o primeiro cliente. É o cliente 1 do dia. Vamos atender o primeiro cliente do dia. Pediu o mesmo sanduíche de ontem porque ela gostou. E também até de novo esse sanduíche aqui. Ela gostou muito ontem e quer comer de novo. Vou preparar para ela comer de novo. Bem, próximo cliente é o Bomba. O Bomber que também foi cliente de ouro, já também como estrela.
Certamente vamos preparar o chicken tikka, mais um sanduíche do dia. Certamente que eu não consigo decorar o negócio daqui. Também tem esse sanduíche daqui. Certamente vamos atender o pedido 3. Bruce, tem um negócio de receita especial. Quase que eu falho o ovo e a cobertura para esquentar mais um sanduíche aqui. Bem, certamente vamos preparar as fritas para adiantarmos tudo aqui. As fritas dos pedidos úmidos. Certamente já também três clientes estão esperando aqui. E mais um cliente que já vai ser atendido. A Turu também esteve aqui duas vezes e vai estar aqui já pela terceira vez. Preciso virar comida porque senão quem sai do sanduíche virá o sanduíche. Também fiz a mesma coisa de ontem, já também ela gostou. Esse sanduíche de ontem pela Kedney. Vamos preparar o sanduíche favorito dela. E finalizamos o pedido 1. Temos que virar um negócio aqui. Cortar esse negócio e quase que eu falho nas pizzas. Certamente é o pedido 1. Também aqui é salsinha. Também que é o novo ingrediente. Esse negócio aqui é salsinha. Gostou? Já 97 pontos. O próximo cliente é o cliente 5, Pete Hitwell. Tá ansioso para comer aquele sanduíche. Gostou de ontem. Vou preparar para ele. Com muito carinho vou preparar para ele. E vamos finalizar o pedido 5, que foi o Chicken Tikka. Também pedi o barbecue bacon em cubo para fechar mais um prato. Bem, vamos ver se ela gostou a bomba. Mais uma vez, gostou. Certamente mais um cliente, mas vou atender mais um pedido aqui a Max. Certamente que eu não consigo decorar rápido esse negócio aqui.
certo, né? Que é o molho barbecue. Esse negócio aqui, o filet. Opa, já esteve preparado aqui dois ao mesmo tempo. Bem, voltando à parte da construção do sanduíche. Também as rodelas, bacon e por cima de tudo o molho barbecue e no pão. Certamente vamos preparar o sanduíche do pedido 3 e adiantamos as fritas do pedido 3. Eu também pedi o ketchup e bacon ao cubo. Esse sanduíche aqui que era pedido. Gostou? O novo especial que nós recebemos aqui na casa. Vamos ver aqui o que nós ganhamos. Mais um cliente, é o cliente 7, Lisa. Pão de grão e esse negócio aqui, esse tipo de queijo. No pão. Bem, certamente já temos aqui mais um cliente, mas antes eu vou preparar as fritas e atender cliente número 8 que pediu. Opa! Já tá na hora de virar esse sanduíche. Bem, continuando, pediu esse tipo de sanduíche, esse tipo de queijo. Também pediu melado do café da manhã. Bem, continuando aqui para finalizar o pedido 4. Pediu o molho rush. Também que é o molho rush e bacon em cubo para fechar o prato do pedido 4. É, gostou, mas ficou bom de espera, 44% gostou. Esqueci de preparar as fritas do pedido 16 para adiantar o disco. E preparamos as fritas do pedido 7 também, para adiantarmos. Certamente esse tipo de sanduíche que ele pediu. Gostou? Bem, vamos adiantar as fritas aí já. O próximo é o pedido 6. E pediu esse sanduíche aqui, o Sticky Sticky. E adiantamos as fritas do pedido. Uma rodela.
Gostou? Bem que eu ganhei sapato. Certamente vamos finalizar o pedido certo. Isso. Gostou? Bem, vamos ver, vamos acompanhar passando a salsinha e o molho ranch para finalizar o pedido 8. Vamos ver se ela gostou ruim. Um bônus espera 100% e os outros mais de 80% gostou. Vamos ver qual foi. A qualidade do serviço foi muito melhor do que o ontem, que nós tivemos aqui nesse episódio. Rosemary Ranger, já o ranking 30 que estamos agora. Huawei Ranch é o desafio aqui, vamos ver. Vamos ficar de olho no bomba. Já está na terceira porta. Ganhamos o Ranch Ramper 2 vezes. Agora vamos procurar outro personagem aqui. É olho vivo. Terceira porta. Atena tá na terceira porta. Ganhamos 2 bananas gun. Próximo. Jojo. Vamos encontrar o Jojo. Onde que a porta estará o Jojo? Segunda porta. E ganhamos aqui já 3 vezes. Agora eu tenho 5 desse negócio. Com um bônus que eu tive já de prata. Certo disso, vamos ver aqui antes de encerrarmos esse episódio aqui. Sapatos. Ganhamos estes sapatos aqui também. São sapatos modernos que a gente ganhou. Bom, temos 2 tipos de sapatos. Mas esse eu vou deixar aqui. Mas esse eu vou deixar pro outro cliente, que é o garçom. Bem, vou deixar pro garçom esses sapatos aqui. Certo, vou deixar pro garçom. E vamos aqui no Decorate Rock para ver os novos decorações. Aqui a gente tem 3 do Hot Lamp e do Pink. Banana Gun, já agora temos 2. E Ranch Ramp, que a gente tem 2, agora temos 3. Agora, bem, tínhamos 1, agora temos 3. Da Banana Gun. E também temos aqui um novo prato especial, o Today Special. O especial do novo é Fiery Fresh Bread. Também esse sanduíche aqui, o queijo. Também o molho quente.
cima do filé de frango e para fechar com os moranguinhos em cubo. Certo disso, a gente tem um novo cliente que é Philly Fruit Bread, que é o especial que a gente teve. E a gente desbloqueou 13, um total de 40 pratos especiais. O que temos aqui é o Hoodwood Duke, o The Puppy Jack, o que mais? Poke Pepper e agora o Firelli Flat Bridge. Outro prato especial. A gente tem 4 pratos especiais para ser o 2 Days Especial. Bem, vamos ver qual dos pratos eu vou escolher aqui como prato do dia. O Thursday Woody Duke, The Puppy Jack, Poke Pepper ou Filé Flatbread. Bem, é só escolher aqui nos comentários qual você acha que eu escolho como prato do dia. É só escolher o prato que você quer ver como prato do dia nos comentários. É só comentar nos comentários o prato do dia que você quer ver no próximo episódio de Papa X, que não tem a estrela aqui. É só vocês verem, dar pause e ver qual será o prato do dia. Temos 4 daqui. E para fechar o episódio, vamos para a parada. A parada dos clientes que já estiver aqui, os melhores e os maiores clientes que nós desbloqueamos. Os maiores e melhores clientes. Iniciando com as paradas dos clientes fechados e também com o Roy da Papa Chiviria. E do estandarte de ouro, só tem 3 pessoas no estandarte de ouro. O carro alegórico é o carro da Papas Fogueria, também nós temos aqui. E também vamos para o estandarte de prata, com os clientes de satisfação nível prata. Próximo é o Papas Tacomia, apenas um personagem que está aí. E também vamos para o tradicional da estandarte de bronze, que já também tem a primeira ala e a segunda ala dos personagens de satisfação nível bronze. E também vamos com o carro da Papas Frisiria, o ônibus do Quarteto Romano, da família Quarteto Romano. Papa Lui, que tiveram aqui na história. Assim fecha a parada. Bem, espero que você tenha gostado desse episódio aqui. Não esqueça de deixar o gostei e se inscrever no nosso canal para ter mais vídeos e mais coisas do mesmo.
também vamos ver aqui no, pra, só para lembrar, comentem aqui qual será o prato que estará como prato do dia. Será que é filé fresh bread, pork pepper, the proper jack ou toastwood turkey, que são os pratos que não tem a esquerda? Qual será o prato do dia? Comente nos comentários qual será o prato do dia para o próximo episódio de Papas Xeria. Espero que vocês tenham gostado desse episódio aqui. Não se esqueça de deixar o gostei e se inscrever no nosso canal para ter mais vídeos e mais coisas ao mesmo tempo. Então é isso aí, sou Matizano e até mais um vídeo aqui já pelo canal Matizano, que é o lugar de ser canal Matizano.